Na Tijuca, zona norte do Rio, está o Hospital Badim. Em um de seus prédios, se encontram 84 leitos de internação, 21 de CTI, Centro Cirúrgico de Última Geração, atendimento de emergência, exames de imagem e laboratórios. Com a necessidade de um retrofit em seu sistema de ar-condicionado e ventilação, a Rede D'Or contou com a A. Salles Engenharia para executar o projeto da DW Engenharia. O desafio: executar a obra no momento mais crítico da pandemia, a tempo de ajudar no atendimento à população, em meio a cuidados rígidos com segurança e proteção contra incêndios e a própria Covid. O novo sistema central de água gelada conta com dois chillers de condensação a ar com sistemas de melhor aproveitamento energético, três bombas de vazão fixa e três de variável, com precisão e economia no fluxo. Isso além de 14 unidades de tratamento de ar, com as devidas filtragens, 27 fancoios, com controle inteligente de temperatura e eficiência energética, 85 fancoletes built-in com controle individual de temperatura, 65 ventiladores e exaustores de diversas capacidades, modernas redes de distribuição hidráulica e elétrica, pressurização de escadas, exaustão de cozinha e central de controle e automação. Agora, o Hospital Badim 1 conta com maior eficiência energética, segurança, precisão e qualidade do ar em sistemas de conforto ambiental compatíveis com hospitais de ponta. Tudo através de uma lógica automatizada que garante a operação sempre no melhor ponto de eficiência. A obra foi baseada na engenharia de ponta, a melhor tecnologia que nós temos no mercado, graças à parceria da Salles, que nos ajudou muito, foi muito parceira para conseguirmos realizar essa obra em tão pouco tempo. Foi um desafio muito grande, numa época de pandemia, fazer uma obra focada na segurança e no conforto para o hospital.